Agora realizaremos o exame dos reflexos. Começaremos pelos reflexos profundos ou miotendinosos dos membros superiores e examinaremos o reflexo bicipital, tricipital, estilo radial ou braquiorradial e reflexo flexor dos dedos. Primeiro o reflexo bicipital, assim sentado, feito dessa maneira. Relaxe bem o braço e a mão, por favor. Isso. Segurando aqui o cotovelo no olecra do doente, palpando o tendão bicipital. Você vê a resposta. Pode ser o tendão, o músculo contraindo na sua mão, ou a resposta mesmo, flexão do bíceps. Reflexo tricipital. Reflexo, relaxa bem o braço, por favor. Estilo radial. Aqui a resposta é uma pronação com uma leve flexão do braço sobre o antebraço. E o reflexo flexor dos dedos. Agora continuaremos o exame dos reflexos, com os reflexos profundos dos membros inferiores, em que examinaremos dois reflexos, o reflexo patelar e o reflexo aquileu. Mesmo o reflexo patelar, primeiramente, segurando a coxa do paciente para sentir a contração muscular e percutindo o tendão patelar. É importante observar a amplitude do movimento em que nosso paciente apresenta um reflexo vivo e pesquisar o aumento de área reflexógena na região suprapatelar, em que a presença de reflexo patelar nessa região indica que o paciente tem reflexos aumentados, reflexos vivos. Então, continuamos os reflexos. Pesquisaremos primeiro dois reflexos de face, depois os reflexos superficiais e pesquisa de reflexos patológicos. Reflexo da face, primeiro reflexo glabelar, em que percute-se a glabela do paciente. Sem o paciente ver, o martelo. Também o reflexo mentoniano. Abre a boca, por favor, um pouco. E percute-se aqui no mento. Normalmente o paciente não tem esse reflexo e a presença do reflexo mentoniano é um sinal um pouco específico de uma lesão supramedular da via piramidal. Agora, pesquisaremos o reflexo cutâneo abdominal, em que em mais de 20% dos pacientes, ele pode não ser encontrado, principalmente em pacientes com ascite, obesos ou em grávidas. Como se pesquisa o reflexo, você pode fazer uma leve aqui tensão na parede abdominal do lado contralateral e estímulos em direção ao umbigo na região superior, média e inferior do abdômen e a resposta é a contração do músculo retroabdominal. É importante também que em pacientes com síndrome piramidal, esse reflexo está perdido, está ausente. Agora continuaremos os reflexos superficiais com a pesquisa do reflexo cutâneo plantar, que utiliza-se uma ponta romba, faz um estímulo na borda lateral da planta do pé até a base do segundo metatarso. E a resposta fisiológica é a flexão dos dedos, enquanto que se o paciente fizer uma extensão do hallux, isso configura uma resposta patológica, que é o sinal de Babinski, o sinal mais importante da neurologia, muito específico de lesão da via piramidal. Agora iremos realizar o exame da sensibilidade. Iniciaremos o exame pelo exame de sensibilidade superficial, sensibilidade tátil, com um algodão. Iremos estimular as mesmas regiões do paciente, estamos seguindo uma ordem dos dermátomos e dos nervos que vão inervar cada região examinada. Primeira região supraclavicular, feche os olhos, por favor, sente encostar. Igual dos dois lados. Seguindo uma ordem dos dermátomos e dos nervos dos membros superiores. Comparando sempre as regiões. Vira os braços agora, por favor. Isso. Fecha os olhos. Se você gostar, igual. No exame de sensibilidade do tronco, é importante tentar delimitar se o paciente suspeita de alguma mielopatia, se o paciente tem níveis sensitivos.
nível sensitivo, o dermátomo, os marcos que nós temos são a linha intermamilar, o nível de T4, o apêndice tifoide, que seria T6, o final do rebordo costal, a linha hemiclavicular, que seria T8, a linha umbilical, que seria a cicatriz umbilical, que seria T10, e depois o ligamento inguinal, que seria T12. Agora temos a sensibilidade tátil nos membros inferiores. Continuando agora o exame da sensibilidade, continuando a sensibilidade superficial, examinaremos a sensibilidade dolorosa do paciente, que é importante. Pode ser feito com uma agulha, é importante não ter muito cuidado ao exame do paciente para não machucar o paciente. Feche os olhos, por favor. Também, sem espetar. Sem espetar. E examinados os mesmos segmentos em que examinamos o tronco, o abdômen e os membros inferiores. E agora passamos ao exame de sensibilidade profunda e faremos o exame de sensibilidade proprioceptiva e vibratória. Primeira vibratória, que isso aqui é um diapasão, vibrar. Você bota nas apófises ósseas do doente. Fecha os olhos, por favor. Sente vibrar. Sente vibrar. Está vibrando? Vibrar? É importante a sensibilidade vibratória em algumas doenças, como neuropatia diabética, é a primeira sensibilidade perdida. Então, também, né, deficiência de B12 também é a primeira a ser perdida. Então, é essencial, é fundamental também utilizar o diapasão para examinar o doente, a sensibilidade do paciente à beira do leito. Vibrar? A gente vibrar? A gente vibrar? Igual dos dois lados? Agora examinamos a propriocepção, outro tipo de sensibilidade profunda. A propriocepção é um som segmentar, as partes do corpo, em que examinaremos o hálux do paciente, mas o exame também pode ser feito em qualquer outra região do corpo. Agora aqui, seguramos aqui na interfalangiana do paciente, do hálux, e segurando aqui pela face lateral do hálux para não utilizar a sensibilidade. Pressão, para cima e para baixo, dentro para cima e para baixo.